Fala, rapaziada, trazendo aqui o mod exclusivo aqui do Max Proteus, acho que é isso. Vou deixar o link aí do canal dele, né? Eu não sei se ele atualizou, foi ele que criou esse mod de garagem, né? Que, se eu não me engano, Leandro Guedes tinha feito um assim, ou sei lá, era mais ou menos isso. Então estou usando aqui o mapa Orbe. Vamos lá conferir. Primeiro, tem várias skins de garagem aqui, né? Eu estou usando a da Itapemirim aqui, que eu não ia, se eu fosse testar todas, o vídeo ia ficar muito longo. Então tem a lista aqui, eu vou passar para vocês. A skin, né? Eu tô usando a da Itapemirim. Vocês botar de outra empresa aqui, vai mudar os ônibus, a pintura, tudo. Então é bem legal. E outra coisa, não tá pegando no Rotas Brasil e nem no RBR, né? Testei em outro mapa que funcionou, menos no Rotas Brasil e no RBR. Então lá vai a lista aí. Tem a skin da 1001, né? Você vai ficar com a pintura e os ônibus da 1001 ali dentro da garagem. Tem da Adamantina, tem da Águia Branca, tem da Cometa, tem da Eucatu, tem da Expresso Prata, Expresso União, da Catarinense, tem da Gontijo, a Itapemirim aqui que eu tô usando, Ouro e Prata, Pássaro Verde, Planalto, tem da Progresso também, tem da Rio Doce, Rota Transporte, né? Aquela da Bahia, tem Via São Garcia, Via São Guanabara e Útil, tem da Útil também, e da Andorinha. São essas skins aí que tem. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 skins. São bastante skins aí. Então estou usando essa aqui, vamos. Algumas garagens aqui, como eu estou usando a da Itapemirim, vem dois tipos de ônibus, né? Os DDs, alguns muda, vem com a cor, e os ônibus ali vem com outras. Então vocês testam aí. Aí às vezes dá um bugzinho também, galera. Tipo, o ônibus sai em algumas garagens, o ônibus sai bem. O ônibus sai bem dentro dessa cabinezinha ali. Às vezes dá um bugzinho em algumas garagens aí. É só vocês tirar no câmera zero, né? É isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Se está funcionando na 1.44, testem em outras versões aí. E é isso aí, valeu. Então, quem gostou, deixa o like aí. Vou deixar o link de download do canal do Max lá, valeu. Dá uma moral lá. Então, aproveita e se inscreva no canal dele lá. É isso aí, valeu. Vamos ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tamo junto.